Três pessoas morreram e duas ficaram feridas quando dois veículos bateram de frente na BR-381, na cidade de Periquito. Como chovia na hora do acidente, os bombeiros acreditam que um dos veículos tenha deslizado na pista. Agora, a reportagem completa do Ivan Duarte. Ao todo, foram 5 vítimas envolvidas, sendo que 3 delas morreram na hora. O SAMU e o Corpo de Bombeiros ainda faziam o desencarceramento de um dos passageiros do carro de cor branca, modelo SUV, que estava preso dentro do veículo quando a nossa equipe de reportagem chegou ao local da colisão frontal. O trecho está localizado entre Governador Valadares e o município de Periquito. Chovia minutos antes da tragédia acontecer, por isso a pista estava molhada. Uma aquaplanagem pode ter motivado o choque. Nós fomos acionados aqui no acidente. Provavelmente pode ter acontecido uma aquaplanagem com um carro que estava vindo de Valadares no sentido de Patinga, porque nós estamos dentro de 2 encostas de montanha e acumula muita água aqui no local nessa pista. E aconteceu uma colisão frontal, né? Infelizmente, nós temos 3 vítimas em óbito, num carro pequeno, que é no Fiat, e as outras 2 vítimas do outro carro foram socorridas. A gente acabou tendo que fazer, desencarcerar as vítimas de dentro do carro, entregá-los ao médico do SAMU, já foram socorridos agora ao Hospital do Governador Valadares. O acidente aconteceu precisamente no quilômetro 191 da BR-381. As duas mulheres e o homem que morreram estavam neste carro com placa do Espírito Santo. Eles viajavam sentido Governador Valadares. O impacto da batida foi tão forte que essa parte da frente do veículo foi deslocada para dentro e esmagou as pernas do motorista entre as ferragens. Os dois, o carro maior, do SUV, estavam conscientes. E as 3 vítimas que estão no carro menor, que é o Fiat, um Fiat Uno, estão as 3 em óbito, né? Aguardando a chegada da perícia para fazer também a retirada dos corpos e entregar para o ML. Várias peças se desprenderam dos carros e ficaram espalhadas. Chama a atenção essa que foi parar em uma área de vegetação a aproximadamente 10 metros do veículo de origem. O sistema de airbags foi acionado e amenizou os ferimentos da família que seguia para Belo Horizonte. Até o fechamento desta reportagem, a perícia da Polícia Civil era aguardada para identificar as vítimas e direcionar os corpos ao Instituto Médico Legal. O trânsito operou em meia pista por 30 minutos. Em seguida, o fluxo foi liberado normalmente. E a polícia confirmou a identidade das 3 vítimas, viu? Olha só, Sebastião Carlos Fernandes, de 55 anos, Sivani Rosa Fernandes, de 66, e Dalva Maria da Cunha Fernandes, ela tinha 55 anos. Então, as informações atualizadas das vítimas fatais, das 3 vítimas fatais desse acidente que aconteceu ontem, próxima cidade de Periquito, aqui na BR-381, na região do Vale do Rio Doce.